Vai começar agora. O axé é urgente. Boa noite. Rei pira e monta Tribunal do Trovão. Justo ou exagero? Na tela. Mentiu? Leva raio. Roubou? Vai preso. Falou meu nome em vão, já sabe. E tenho dito. Aqui ninguém mais dorme tranquilo. O rei tá julgando todo mundo, até quem sonha errado. Não vou falar nada, porque se eu falar, pode sobrar pra mim. Boa noite. E aí, qual será a próxima notícia? Até a próxima. Fala, meus chegados. Mandaram missão e esqueceram o mapa. Eu no meio do nada. Tranquilo, né? Sempre sobra pro algum. É isso, tropa. Travei. Tô preso. Missão machete mato. Valeu, universo. Tá de caô com a minha cara.